grass too tall to see. Quando nossos sonhos se alinharam, né, que é construir uma família segundo o coração de Deus, e eu vejo a dedicação que ela teve com o pai dela até o último momento, e a dedicação que ela tem com a mãe dela até hoje também, é uma coisa que eu admiro muito, é uma coisa que me inspira, é uma coisa que me ensina também, porque realmente não é um amor, uma dedicação que vem do nada ou vem do ser humano, mas é uma dedicação que vem de Deus. Eu amo ela, eu admiro ela, eu aprendo com ela, e é isso. Eu tô ansioso para viver cada momento ao lado dela. Eu já fico imaginando, né, os nossos filhos, filhas, e eu sei que Deus vai nos surpreender cada vez mais. Slow dance on a New York City horizon. You and me on top of the world. Várias pesquisas de como escrever os votos, eu ainda não sei como começar. Mas vamos lá. Deus sabe de todas as coisas. E desde antes de nos conhecermos, Ele já escrevia a nossa história. E posso afirmar isso. Porque você é exatamente e um pouco mais do que eu sempre pedi a Deus. Uma companheira, uma amiga, guerreira, linda, cuidadosa e, acima de tudo, serva de Deus. Sou grato a Deus por cada momento da nossa história. Nossos cafés no casoneto, partida de baralho, de stop, que eu deixava você ganhar, manhãs de pedaladas e não podia faltar uma água de coco para acompanhar. Maratonas de comédias românticas e devocionais. Cada momento foi importante para estarmos aqui hoje. O momento em que percebi que iria viver o resto da minha vida com você foi naquela fogueira, na chácara, no carnaval, quando meu pai perguntou para todos que estavam ali quais eram seus sonhos. E naquele momento de compartilhamento com vários sonhos únicos, os nossos se alinharam. E a partir dali percebi que você se tornaria a mulher da minha vida. Mesmo você falando que não aceitaria namorar comigo, e como um bom brasileiro que não desiste nunca, eu fui em frente e hoje estamos aqui, para a honra e glória do Senhor. Para não me alongar, vamos para as promessas. Prometo assistir Laradinho quantas vezes você quiser. Prometo comer uma fruta por semana. Prometo levar o lixo, lavar a louça e encher as garrafas de água. Prometo fazer pipoca com manteiga para assistir filmes. Prometo me tornar melhor a cada dia para te fazer a mulher mais feliz do mundo, assim como você faz eu me sentir o homem mais feliz do mundo. Prometo te ouvir, orar por você e com você. Prometo que vou levantar de madrugada quando nossos filhos precisarem. Prometo te amar assim como Cristo amou a igreja. Amo a igreja.
Não prometo resolver todos os seus problemas, mas prometo que não irá enfrentá-los sozinho. Agora vamos para a clássica. Eu, Daniel Muniz e Valentim da Victoria, aceito você, Cristiana Hisako Naka, como minha legítima esposa e prometo amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, por todos os dias da minha vida, até que a morte nos separe. E que a nossa união, Ih, rapaz. Que da nossa união o nome do Senhor seja sempre glorificado. Te amo, daqui até a eternidade. Daniel, falar de você e do nosso amor é falar do melhor presente que eu já recebi na minha história e na minha vida. É tão fácil te amar que no momento que eu te conheci eu me apaixonei. Me apaixonei pela pessoa que você é e pelo seu jeito. Não tem como não ser cativada por você, porque você é diferente de tudo e de todos. E eu sei que não existe ninguém no mundo como você. Como eu sou grata a Deus pela sua vida. Sou grata porque nossos sonhos estão se realizando e hoje, com Deus, eu me caso com você. Hoje vai se realizar o que eu falava na escola, quando a gente era só amigos. E quem estudou com a gente sabe que eu te abraçava todos os dias no recreio e falava que ia casar com você. E hoje estamos aqui, porque finalmente você me deu uma moral, né? Saiba que te admiro muito. A cada dia que passa, eu te amo mais e mais, e eu quero passar o resto dos meus dias nessa terra ao seu lado, porque você é perfeito pra mim. Você é cuidado em pessoa, sempre pronto em ajudar e solucionar os problemas, e não mede esforços pra me ver bem e feliz. Você é a calmaria e tranquilidade que eu não tenho. Você vive a vida de um jeito leve e isso me traz paz. Viver com você é um sonho. Prometo te amar, mesmo quando você me deixar de cabelo em pé. Prometo te amar, mesmo se você continuar a roer unha. Mesmo quando você não quiser comer salada e nem fruta. Mas também prometo que vou tentar fazer você gostar. Prometo te amar na saúde e na doença, na alegria e na tristeza, na riqueza e na pobreza, até meu último suspiro. Prometo pedir sabedoria do Senhor para ser a melhor esposa para você. Para te fazer feliz todos os dias. Para te fazer feliz todos os dias. E oro para que ele seja sempre o centro do nosso relacionamento. Porque sabemos que é somente pela graça de Deus que existe essa aliança entre nós. Aqui tem Deus em cada detalhe. E nós estamos vivendo o derramar de Deus sobre as nossas vidas. E ele é fiel, fez e faz infinitamente mais do que tudo que pedimos ou pensamos. E ele me deu o casamento dos meus sonhos. Com você. Ele me deu o casamento dos meus sonhos com você, que é muito mais do que tudo que um dia eu já idealizei. Hoje é o grande dia do nosso sim. E eu digo sim todos os dias pra você. E a partir de hoje, eu sou pra sempre sua. Te amo além do que eu poderia descrever. And I am there.
making peace, but it hurts, and I'm singing life. I learned from my mistakes, and I learned from your mistakes, and I learned from our mistakes, and I let it drop, drop, let it drop, and I let it go. You forever, action thriller. I could watch you forever. You are my cinema, a Hollywood treasure. I love you just the way you are, my cinema, my cinema. I love you just the way you are, my cinema.